Muito bem, pessoal, aqui estamos, vou dando alguns pitecos, é bem uma porta de manutenção, simplesmente para não ficar assim tão desgaiado, tão aberto igual um tão. Todos esses serão feitos posteriormente uma seleção de galhos e vamos aramar, formar, estilizar todos eles. Ok? Vamos continuar com a poda aqui, faltam apenas alguns. Faltam alguns aí e nós já terminamos em breve, beleza? Não se esqueça de se inscrever no nosso canal, dá um ok, um joinha se gostaram. Não esqueça de deixar seus comentários. O Spitec em específico aqui vai dar um trabalho muito bacana, porque eu deixei esses dois galhos aqui de cima de sacrifício, o ápice é aqui mais embaixo, deixei esses dois galhos aqui de sacrifício, que no futuro serão alguns jeans, fazer uma árvore mais exuberante, com madeira morta, alguns jeans aí, esses galhos aqui. Então, vamos simplesmente, opa, porque quando cair na mesa de cirurgia esse aqui, vai haver algum jeans. Pessoal, essa foi mais uma rotina. Espero que tenham se gostado. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e até os próximos.